Eu falo português faz 8 anos já. Eu aprendi faz uns 7 anos. Eu falo também há 8 anos, mas não falo muito seguido, somente alguns momentos com alguns amigos brasileiros. E vocês conhecem o Rio Grande do Sul? Não, o que é isso? Não conheço, não. Ainda não fui lá. Então, é um estado bem no sul do Brasil, perto do Uruguai. E fala-se português aí, né? Fala-se gauchês. Então, agora eu vou falar pra vocês, pra ver se vocês realmente sabem o português. E mais que isso, pra ver se vocês realmente entendem o gauchês. Bah, mas esse guri eu larguei pras cobras. Ele se faz de leitão vesgo pra mamar em 2 tetas. É um abusado. Canto de cobra. Entendi, tetas. Eu só percebi mamar as tetas. Quer que é o resto, por favor? Acho que temos que trabalhar como time. É, e você tem que falar de novo. O que é isso? Vou mostrar a frase pra vocês, vocês podem ler então, talvez ajude a entender um pouquinho mais. Bah, mas esse guri eu larguei pras cobras. Ele se faz de leitão vesgo pra mamar em 2 tetas. É um abusado. É um guri que parece que tá traindo ela. Uhum. Ele sempre se faz de leitão vesgo pra mamar em 2 tetas. É uma abusada. Então, ela quer jogar ele pras cobras. Não. Não. Não? É, então, é tipo alguém que tá a dizer, ó, oh, esse rapaz, eu já mandei-o embora, e ela sempre chega aí como um porco a tentar. Mas essas frases, é sério? Bom, apesar de estar falando em tetas, que são peitos ou seios, não tem nada de sexual. Então, guri, a gente usa muito mais do que menino, ou homem, ou tipo, ou cara. Larguei pras cobras, é deixar alguém de lado, não quer mais essa pessoa por perto. E leitão vesgo, vesgo é uma pessoa que não olha diretamente, mas que ela olha cruzado. Esse leitão, ele tá se fazendo de vesgo pra poder mamar em 2 tetas e ter vantagem nos irmãos dele, por exemplo. Então é o que também significa abusado. Abusado é uma pessoa que quer sempre tirar vantagem de tudo. Bom, agora então acho que vocês já entenderam um pouquinho mais do gauchês. Você sim. Eu sou abusado, é isso. Vocês têm que ir pro Rio Grande do Sul treinar o novo vocabulário de vocês. E beber chimarrão. E beber chimarrão. Espero que vocês gostem.